durante toda essa semana a gente está falando de independência, independência das mentiras do vinho, que não são poucas, né? Não é nem mito, é mentira mesmo. E uma delas, uma interessante, que as pessoas têm muita dificuldade de entender, é: vinho bom é aquele que você gosta. Vejam, não é bem assim. Primeiro a gente tem que entender os critérios para avaliar um vinho para que ele seja considerado bom. A gente está falando de equilíbrio, de acidez, de álcool, de frutosidade, a qualidade da fruta, a persistência em boca, a complexidade aromática. Tudo isso são características de um bom vinho, né? Então um vinho que tem muitos aromas, que tem muitos sabores, que tem equilíbrio, ele é considerado bom. Agora, claro, você pode gostar de um vinho que tenha muito mais álcool do que acidez. Para a gente, tecnicamente, ele é considerado desequilibrado. Ele não é um vinho que está, digamos, bom, ele está em desequilíbrio. Mas você pode gostar dele, mas não significa que ele seja bom. Os critérios para bom, tecnicamente falando, repito, tem a ver com equilíbrio de álcool, de acidez, de frutosidade, de aromático, né? Então, isso é considerado um vinho bom. Não necessariamente você precisa gostar desses vinhos equilibrados. Você pode gostar de um vinho que tenha só acidez ou só álcool, mas ele não é necessariamente, tecnicamente falando, bom. Você pode gostar dele, mas ele não é um vinho que, tecnicamente, repito, seja considerado bom. É isso aí, amanhã tem mais, que vocês sabem, vinho é sempre um prazer em conhecer. Até lá!